Seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal Mundo da Notícia. Presidente Jair Bolsonaro dá sua opinião sobre reajuste da Petrobras. Assista ao vídeo e deixe sua opinião. Hoje eu sei, eu acho que 10% que o Paulo Guedes sabe, né? Assim como ele sabe 10% do que eu sei de política. Quando alguém chega com uma sugestão para a política, vai, deixa eu ouvir primeiro o Paulo Guedes, daí eu vou na contramão do que ele fala para mim. Nós então nos complementamos, vamos assim dizer. Bem, estamos tendo notícia que nos últimos dias o preço do petróleo lá fora tem caído bastante. A gente espera que a Petrobras acompanhe a queda de preço lá fora. Com toda certeza ela fará isso daí. E espero que a nossa querida Petrobras, que teve muita sensibilidade ao não nos dar um dia, ela retorne aos níveis de uma semana passada os preços dos combustíveis no Brasil. Agora deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para ficar sempre por dentro dos principais assuntos.